Vai longe, hein? Thank you.
quero ver como é que vai ficar esse vídeo. Vai ficar uma piada, hein? Dormindo. Dormindo direto. Vamos subir no rio.
agora está quantos graus mais ou menos? Na Alemanha agora está quantos graus a temperatura? Está frio, né? Está frio. Lá na Alemanha, digo, está frio, né? Inverno, né? Tem gelo lá agora. De que lugar que você é da Alemanha? Você é de Berlim? É de Seca. Ah, perto da Tchecoslováquia? Ah. É no sul. Sul da Alemanha. São Paulo é pra lá. Pra lá é Canadá, Estados Unidos, sei.
parente de Santa Catarina? Você tem parente de Santa Catarina? É, lá tem muito alemão. Ah. Tem parente aqui no Brasil, que eu perguntei. Se você tem algum parente aqui na Santa Catarina, tem muito alemão, né? Rio Grande do Sul, Paraná. É, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, estado do Paraná, lá tem bastante alemão, né? Tem. Eu tenho até parente casado com alemã. É aqui para pegar uma posição melhor aqui. É, parecendo um guarda lá. Guarda lá da Inglaterra. Sentinela de quartel, né? Ah, é pra não esquecer. É porque a lente ela pega 120 graus. Então pra não pegar aqui, não pegar aqui embaixo, não pegar ali, então põe assim em cima. Assim. Oktoberfest em Santa Catarina. Toma chope. Festa alemã. É Oktoberfest lá em Santa Catarina. Festa alemã, né? Muito alemão. Diz que alemão gosta de chope. Agora eu não bebo não. Não. Thank you.
Tem um alemão famoso, Lutero. Eu assisti vários vídeos contando as histórias dele, né? E eu não sabia sobre nada sobre indulgência. Até porque eu não me ligo assim em religião, né? Então eu sou ateu, né? Gosto de. Pra mim é um meio de vida esse negócio de religião. Então, achei o Lutero assim muito interessante, né? Do jeito que tem, conta a história, né? Muito corajoso. Você já foi na Rússia? Você já foi passear na Rússia? Em Moscou? Já foi em Moscou? Foi. Você já foi em Moscou? É, passear. Você já foi lá em Moscou? Não, eu quero falar da arquitetura, né, de Moscou. Achei muito interessante. Eu quero ir em Moscou. Tem um trem que vai de Moscou até a China, passa na Mongólia, né? Acho que são 9 mil quilômetros que ele percorre. Eu gostaria de fazer aquela rota. Mas claro que não vai dar para filmar, né? Porque aquela região é muito fria, né? Já pensou o Arnaldo passeando lá em Moscou? Ah, sim, Marguinho. Ah, tá. Eu tenho um suporte, uma ventosa para fixar aqui. Eu tenho. Mas pode aparecer alguma novidade. Entendeu? Pode precisar voltar para lá, para cá, rápido. Entendeu? Aí eu estou igual o pescador. Pescador aqui, ó. O caçador do. Não tem nada. Não, viu? Não tem nada. É se tivesse. Ah, não, não é lá, não. É aqui, ó. Então eu tô. Aqui, ver se eu acho alguma coisa. De manhã estava descendo uma canoa sozinha, né? Ainda bem que não tinha ninguém dentro, né? Aí tudo é possível. Thank you.
aí, tá? Sim. É. Aqui eu acompanho. É controle remoto. E aqui é bateria. É o... É o charge, ele carrega a bateria. É pra mais de um. Esse aqui também é carregado. Eu já tenho mais um aqui.